Opa, e aí pessoal, tudo bom? Nesse vídeo vamos falar para vocês como eu fiz uma venda de R$ 1.721,87 menos de 20 dias no Mercado Livre. Bom, teve uma conta entre elas aí, eu tenho três contas aí que vou mostrar para você, e uma delas eu acabei de criar na semana passada e já consegui fazer uma venda de um produto de um ticket alto, tá? Eu vou falar algumas coisas como você pode estar fazendo na prática aí, né? Eu vou mostrar como você pode estar colocando alguns tipos. Eu vou até mesmo, não vou pegar os meus links no caso, eu vou mostrar qual é a forma correta de uma forma, por exemplo, porque o primeiro link está vendendo bastante de um produto, por exemplo, e porque o seu não vende. Vamos dizer assim, tá? Vou colocar aqui na prática, procurar assim bem na hora assim, em tempo real, para vocês verificarem. Bom, aqui ó, deu 1.721, eu somei aqui os ganhos, tá ó, 1.139,10, 186 e 396. Aqui ó, 186, vou mostrar outra conta, 1.139,10 e 396,77. Tá, esse aqui foi os ganhos que eu tive no uma conta. Vou mostrar aqui outra conta aqui ó, essa aqui ó, 186 foi uma venda que eu fiz 16 de novembro. Se eu não me engano, eu fiz, acho que a conta eu fiz semana passada. Essa aí é uma conta nova aí que eu tenho, e na verdade é uma sociedade que eu tenho com uma pessoa aí que ele entrou com os produtos e eu entrei com o Mercado Livre e comecei a vender os produtos dele. E a gente vai rachar o lucro, né? No caso, ele vai ficar com os custos, né? Vou repassar depois o custo para ele e a parte dele, e a outra parte de lucro vai ficar comigo também. Então, é uma outra ideia para vocês fazerem se você tem algum parceiro, se você queira dar essa proposta para ele, para poder vender os produtos dele e vocês racham o lucro, que vai aumentar muito as vendas dele, tá ok? Bom, vou verificar aqui, ó. Vou mostrar para vocês uma plataforma aqui do Mercado Livre. Vamos pegar aqui, ó. Ó, vamos pegar aqui um produto aqui, ó, referente ao Pokémon. É um jogo aqui que esses dias eu estava falando com uma pessoa, ele falou sobre esse jogo e seria muito interessante, ó. Esse aqui, ó, é R$ 798 que dá para você vender. Pelo que eu vi, ele consegue por R$ 500 mais ou menos. Então, ó, o lucro que ele vai ter quase R$ 400 de lucro, né? Claro que, na verdade, tirando aí os descontos, aí ele vai ter uns 350. No mínimo assim ele vai conseguir, no máximo na verdade assim ele vai conseguir R$ 300 de lucro, tá? Então vamos jogar aí arredondando R$ 100 de custo, que R$ 300 e um produto é muito bom, tá? Claro que é de um ticket alto, né? Mas por que essa pessoa ela vende o produto? Ó, tem esses dois produtos, vou mostrar esse primeiro aqui, ó. Por que ele tá vendendo e tá num dos primeiros? Bom, primeira coisa é que ele começou a fazer a reputação boa dele. Provavelmente ele tem uma reputação boa. Olha lá, ó, verde, tá? Então, é muito importante você ter a reputação e manter ela, por exemplo, respondendo as perguntas rápido, respondendo aos questionamentos que eles deixam aqui embaixo, ó. Quer ver, ó? Vamos ver, ó. A pessoa perguntou, depois ele já respondeu. No mesmo dia, ó, dia 17. Tá, beleza. Aqui é uma das dicas e também provavelmente aqui, ó, frete grátis. Esse daqui é com juros, na verdade. Se ele colocasse sem juros, aí ia expor muito mais. Então é a exposição média que ele fez. Porém, ele está dando frete grátis também, que é uma das coisas, um diferencial que a pessoa pode dar para também para poder aumentar suas vendas, tá? Aqui, ó, que legal. Ele interligou, entre aspas, o próprio Mercado Livre, ele faz esse combo para a pessoa que vai comprar. Então, provavelmente a pessoa, se for comprar, vai ver isso aqui. Nossa, que legal, vou economizar em frete grátis e eu vou comprar esses três negócios, esses três produtos aqui, por R$ 1.217 e vou ganhar frete grátis, né? Claro que aqui também tá frete grátis, mas para ela, melhor chegar tudo de uma vez do que chegar tudo picado, né? Claro, com certeza. Bom, vamos ver aqui a descrição dela, ó. A descrição: Nintendo, Pokéball. O interessante, ó, pelo que eu tô vendo, ele não colocou uma descrição nesse jogo aqui, ó. Então, se você entrar como concorrente dele e colocar detalhadamente o produto, falar sobre o que que vem dentro. Olha, tem bastante, ó. Pelo que eu vi, ó. Então tá. Daí, por exemplo, ó, ele colocou bastante aqui. Ó, daí se colocasse uma descrição legal sobre tudo que tá escrito aqui atrás, ó, as informações necessárias que a pessoa queira, ó. Por exemplo, esse tipo de pergunta aqui, ó. Quando você envia uma caixa extra para proteger a original, ele pode colocar aqui, ó, vai com uma proteção extra. Você tem que verificar o seguinte, ó.
colocar que é lacrado, que é novo, tá? Então sim, você tem que colocar as principais, os principais questionamentos aqui na descrição, porque senão a pessoa vai ficar perguntando toda hora pra você aqui e é uma coisa que você nem precisava estar respondendo pra ela, porque já vai, porque já estaria aqui na descrição, tá? Ó, esse aqui é o jogo Eve, é o próprio o personagem Eve. Podia colocar o Pikachu também, provavelmente ele vai ter outras, digamos, outros anúncios com Pikachu, tá? Aqui, vamos verificar outra coisa aqui que ele colocou legal, ó. A descrição, Pokémon, beleza. Let's Go, que é o modelo. Eve, ele podia colocar o Pikachu aqui, provavelmente na outra, digamos, no outro anúncio ele colocou Pikachu, Pokéball, Plus, Bundle, Switch. Tá, esse aqui ele podia colocar aqui, ó, frete grátis aqui na frente. Às vezes quando ele quiser, quando ele queira também criar mais divulgações, ele pode colocar 2 unidades, né, para poder colocar aqui é 1.400 e pouco, não, 1.600 aí, frete grátis, 2 unidades, digamos assim, tá? Vamos ver aqui. E, claro, preencher aqui a tabelinha que normalmente o Mercado Livre ele pede, tá? Ele sempre vai pedir algo para você completar. Provavelmente, ó, aqui, ó, marca, modelo, ele não completou muita coisa aqui, ó. Então, você tem como ganhar dessa pessoa também no Mercado Livre, tá? Se tiver todas as fichas técnicas completadas aqui, tá? Então, esse aqui é um, ó, por exemplo, foto de produto real, ó. Ele colocou a foto real mesmo do produto, tá? Ele falou que tá mostrando que tem Pikachu e o Eevee. Então, bastante, ó. Esse é legal porque é uma foto original e a pessoa olha, nossa, que legal, vou comprar bastante, né? Ele tem bastante estoque. Então, uma das coisas mais interessantes é você responder também as respostas quanto antes aqui também, ó, olha o tanto de resposta aqui, ó, perguntas e respostas que ele fez. Esse aqui é uma dica, né, de um produto que você pode estar, digamos, vendendo, né, como concorrência. Vamos pegar aqui outro produto aqui, ó, vamos ver, ó. Ó, assim, em questão de cartão também, eu acho que não é muito interessante essa memória, porque é muita concorrência, tá? Vamos ver o que diz aqui, ó. Vamos ver se o que ele vende mais aqui. Olha, ele tá vendendo jogo também, Bomberman. Vamos ver esse tecladinho aqui se ele vendeu bem. Ó, 8 vendidos. Vamos ver se tem bastante procura. Ó, uma das questões também que você pode estar verificando, ó. Aqui, ó, dia 12. Dia 12/6/2018. Aí já é um pouquinho antigo, ó. Então provavelmente não seria interessante você ficar vendendo esse tipo de produto, porque ó, faz um bom tempo, ó. Já estamos no mês 11 e não teve mais ninguém perguntando, tá? É uma das questões de você também verificar isso. Pelo que eu vi, ele vende bastante coisa de jogo, tá? Pokémon, essas coisas aí, ele vende bastante jogo assim. Olha lá, ó. Quem comprou este produto também comprou. Ó, se esse vendedor ele também vendesse memória, porque provavelmente esse tipo de jogo ele precisa de memória, acredito eu, olha aqui, ó. Controle original Nintendo, que provavelmente deve ser desse jogo aí também, tá? Vamos verificar aqui, ó, se tem mais outros tipos de produto. Ó, tem outros jogos também. Vamos ver se esse controle aqui, ó, ele tá vendendo bem. Ó, 112 vendidos. É. Ah, claro que ele mudou aqui, provavelmente ele não deve ter estoque. Então por isso que ele deixou um valor alto. Vamos ver esse combo aí que 22 vendidos da Xbox. Vamos ver as perguntas aqui, ó. Ó, 19/10 até que tá mais ou menos pronto, tá? Faz já um mês que alguém, a última pessoa perguntou pra ele. Por ser um valor, provavelmente o cara deve pegar um valor legal esse aqui e 22 vendidos até que é razoavelmente, deve ter um lucro bom, né, em cima disso. Vamos pegar outro produto também. Vamos pegar então assim o cartão, vamos ver quantas vendas ele fez aqui, ó. 438 já, uma boa venda. Vamos ver as últimas perguntas aqui também. Dia 14/11, aí ó, já foi antes de ontem, 14, dia 13, dia 12, então tem bastante procura cartão de memória, tá? Então é assim, claro que você não vai pegar cartão de memória, não aconselho você pegar produtos assim muito concorridos, tá? Porém, você pode pegar esse tipo de informação, ó, e verificar se tem bastante perguntas, né? Se as pessoas estão perguntando sobre o produto, né, falando sobre, ó, o cartão micro SD e tal, capacidade, SDXC,
Aqui, aqui ó, essa parte, Ultra SD, SanDisk, marca classe 10, é importante colocar classe 10, porque normalmente o pessoal procura, CMB também, tá? Olha, ele deixou aqui ó, bastante descrição, ó. É interessante você colocar a descrição do produto também, para que a pessoa, ao entrar na sua, no seu anúncio, ele veja produto 100% novo, original, com garantia, apenas segue sem embalagem. Então assim, ele deixou bem claro o que chegará lá para a pessoa, tá? Vamos ver um pouquinho mais aqui, pessoal. Vamos ver aqui o que ele está vendendo mais. Ou outro tipo de produto também. Só tem cartão aqui. É interessante você pensar produtos diferenciados, tá, pessoal? Não adianta você ficar pegando produto que todo mundo vende, não. Aí é complicado você tá. Vamos ver esse negócio de GoPro aqui. 67. Dia 18 do 11, 16, ó, já uma perguntou hoje aqui, ó, já respondeu hoje, 16, 21, é, tá mais ou menos esse tipo de anúncio, tá, até, provavelmente deve estar vendendo bem esse daqui, tá, ó, aqui ó, verdinho ele também tá bem, porque o Mercado Livre, ele é algumas coisas que o Mercado Livre observa, se ele é verdinho aqui ó, se ele é vendedor bom, se ele dá frete grátis, tá. Se você oferecer também, sem juros também, é interessante porque o Mercado Livre gosta disso também. Olha os combos aqui, ó. Ele vai vender uma case, uma case também pra capinha aqui. E uma película também. Olha, vai falar o que vem dentro da caixa. É um bom vendedor aqui, ó, 5 estrelas. E ele responde rápido as perguntas, tá? Então é mais ou menos assim que você vai ter que fazer um anúncio no Mercado Livre. Observe o que eu falei para vocês aqui no anúncio, nesse vídeo. Observe essas questões. Se você tem um produto anunciado, complete todas as fichas técnicas. Utilize o ganho, no caso a tarifa na verdade, né? A exposição máxima se você puder, se o seu lucro for alto. É legal você colocar isso porque é melhor você ganhar em quantidade do que você não vender quase nada e assim você vender pouco, né? Então, se você vender bastante, quanto mais se vende, mais reputação você tem no Mercado Livre, tá? Bom, isso aqui foi um aparato aí, algo assim que eu quis mostrar pra vocês, que sim, é possível vender ainda no Mercado Livre, independente do que tá acontecendo aí, questão de correio, questão de tributação, o pessoal fala aí, mas no Mercado Livre dá pra vender sim, tá? Aí, ó, tem muitos exemplos de pessoas vendendo bastante no Mercado Livre. E lembrando que, se você gosta desse tipo de conteúdo também e queira trabalhar com Mercado Livre, importações também, eu vou deixar dois links aqui na descrição de dois cursos que estão em promoção, tá? Que é o que eu fiz e recomendo fortemente para você ter resultados. Eu mostrei esses resultados aí, mais de R$1.700 vendidos pela internet aí e com pouco esforço aí, menos de 20 dias. 1.700 não, na verdade, deixa eu verificar aqui, ó. Deixa eu ver quanto que foi aqui. É, 1.700 na verdade, verdade mesmo, 1.700, tá? Então, se você queira vender mais de R$1.700 aí em menos de 20 dias, faltam uns dias ainda aí para poder vender no Mercado Livre e você ter ganhos, bastante ganhos com as vendas no Mercado Livre. Tendo, por exemplo, tem uma conta aí que eu criei há uma semana e já vendi de um ticket alto. Então, com o treinamento, você consegue sim vender. Você vai ter também um grupo lá do Facebook para você estar compartilhando com o pessoal e assim você estar compartilhando experiência com eles e pegando também experiência das pessoas que estão vendendo lá no Mercado Livre, tá? Então, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Lembrando, vou deixar os dois links aqui do curso Vendedor Elite aqui embaixo para você vender com o Mercado Livre e também AliExpress Master para você aproveitar essas promoções. O Vendedor Elite está saindo de R$197 por R$97. E o AliExpress Master está saindo por R$97 por R$67 e assim você consegue vender com o Mercado Livre. Bom, aqui eu vou mostrar para vocês esse tipo de ganhos porque muitas pessoas divulgam aí treinamentos aí e falam que tem resultados, mas não vende com o Mercado Livre, tá? Então fique esperto com isso daí também, por isso que eu estou mostrando o resultado para vocês. Espero que vocês também tenham gostado e ter aprendido um pouco como vender com o Mercado Livre, tá? Então eu fico por aqui, espero que vocês tenham gostado. Lembrando, se você gostou, deixa o like aí. E também se você gostou desse conteúdo de Mercado Livre, negócios online em geral, para você estar também se inscrevendo no canal, também aqui embaixo nesse botãozinho vermelho. E lembrando, tica o sininho cinza ao lado para você receber 100% das notificações, tá ok? Bom, então eu fico por aqui, um forte abraço. Diogo Mitsuda, fica com Deus, tchau, tchau.